그동안 버닝썬에서 성적대 마약. 네, 감사합니다. 룸이 이제 깊숙이 들어가 나온 룸이 하나 있었는데 거기서는 솔직히 말해서 무슨 일을 하든 소리도 안 들을 거고. 갑자기 어느 순간 제가 정신을 차려보니까 그냥 침대 위였어요. 그 사람이 갑자기 저한테 이제 달려들어서 강제로 이제 옷을 벗기고. 저는 아직도 그날이 좀 기억이 남는데 기자님 저 하라예요. 정말 도와드리고 싶어요. 이런 얘기를 했었어요. 사실 너무 고마웠죠. 잠이 안 와요. 잠 깼어요. 우리 여성들에게 모든 장소는 클럽 버닝썬입니다. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar pra vocês sobre o escândalo Burning Sun e Chat Mocha. O escândalo que parou a Coreia do Sul em 2019, um dos escândalos mais grotescos da indústria da música, quando o assunto é violência sexual contra mulheres, é um escândalo que envolve duas situações diferentes, mas que tem os mesmos perpetradores por trás. A BBC produziu um documentário que saiu agora nesse último fim de semana, que parou toda a comunidade K-pop, a Coreia do Sul, expondo realmente as pessoas que ajudaram a derrubar os vilões dessa história, as pessoas que estavam cometendo esses crimes. E a gente vai contar pra vocês os maiores momentos desse documentário, o que a gente aprendeu que a gente não sabia dessa época de 2019 até agora, e a gente vai traduzir algumas partes pra vocês que não entenderam porque não sabem inglês ou não assistiram o documentário. A gente também vai dar a nossa opinião de tudo que a gente experienciou no documentário. Então se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas e nos ajude a crescer na internet. Sim, vai seguir a gente também nas redes sociais, que a gente tá sempre produzindo conteúdo de drama, conteúdo nossos pessoais. Se você seguir por lá, você vai ficar sempre atualizado no mundo do K-pop. O documentário abre te fazendo pensar em como seria estar no lugar de uma pessoa que finalmente conhece seu ídolo. Imagina se você pudesse conhecer seu idol de K-pop pessoalmente, e não só conhecê-lo pessoalmente, mas travar um relacionamento interpessoal com essa pessoa, trocar mensagens com essa pessoa, se tornar próxima dessa pessoa e realmente desenvolver um carinho realmente pessoal por essa pessoa, além do idol, além daquela figura que você já acompanhava, e ter essa reciprocidade. Mas eventualmente, o que você achava que estava se transformando numa amizade, ou até mesmo num relacionamento amoroso, era na verdade tudo mentira, e essa pessoa não passava de um monstro, de um predador sexual e de uma pessoa que na verdade estava querendo fazer mal a você. Como é que você se sentiria? Como você se sentiria também, gente, em outra situação? Se você tivesse acabado de chegar na Coreia, você tá assim muito feliz que você vai finalmente poder visitar os lugares que você quer visitar, comprar aquele produto que o seu idol é, garoto propaganda, ir naquele empreendimento específico do seu idol que tem uma balada e você quer conhecer, e aí você marca um dia e você e seus amigos vão finalmente conhecer a balada que seu idol é dono, e você pensa que você vai ter uma noite de diversão, que você vai beber com seus amigos e ser feliz, só que na verdade você chega lá e você vê várias meninas sendo drogadas e arrastadas pra um lugar escondido da balada, e você fica, gente, o que que tá acontecendo aqui? Você pergunta, você vai questionar alguns dos funcionários, só que o que acontece é que você começa a ser espancado pelos funcionários, e quando chega a polícia você acha que eles vão prender as pessoas que estão te batendo, mas na verdade é você que é preso. Isso basicamente foi o que aconteceu com uma menina chamada Kyung-mi e um rapaz conhecido como Sr. Kim, que foram as primeiras pessoas que deram voz e denunciaram coisas que estavam acontecendo envolvendo idols de K-pop em um chat chamado Mocha e há uma balada chamada Burning Sun. O que a gente não sabia é que a Kyung-mi, que estava vivendo um horror na sua vida pessoal, tinha mais em comum com o Sr. Kim, que estava vivendo um horror em outra parte da cidade do que eles imaginavam. Mas pra vocês entenderem esse crime, a gente precisa explicar a palavra Mocha pra vocês. Mocha quer dizer mole camera, que é câmera escondida. Basicamente, é filmar alguém sem o seu consentimento. Principalmente no sentido sexual da palavra. E isso é uma coisa tão comum na Coreia. Nós que somos K-popers e que acompanhamos a cultura, a gente sabe o quanto que isso é comum, o quanto que isso acontece lá, o quanto eles sofrem com essas câmeras escondidas, que eles têm um nome específico pra esse crime, que é o Mocha. E foi em setembro de 2016 que a Kyung-mi, que era namorada do cantor Jung Jun-hyun, o denunciou por Mocha. E a situação no K-pop ficou muito complicada. O que aconteceu foi que uma jornalista, Park Hyo-shir, ficou sabendo dessa denúncia e ela logo voltou pro seu escritório e começou a escrever a matéria, porque era um furo de reportagem, obviamente. A notícia saiu 10 da noite e ela foi pra casa. O problema foi quando essa notícia estourou, a vida tanto da Kyung-mi
quanto da Park Yoshi virou um inferno. Porque a mídia foi tida como a vilã da história, como se eles estivessem inventando algo contra o Jang Junyang, e ele foi visto como a vítima inocente da história. Os fãs começaram a ficar do lado dele sem nem pensar em outras coisas e já começaram a atacar a jornalista e a Kyomi, dizendo que elas estavam mentindo sobre o que estava acontecendo. A gente sabe como é que fã de K-pop é, né? As pessoas brigam por causa de thumb no YouTube. As pessoas brigam se as outras estão namorando. E o Jang Junyang, que era mais conhecido como JJY, ele era um cantor solo, ele não era um idol de K-pop, mas ele era bastante popular no entretenimento sul-coreano por fazer baladas específicas para mulheres, tocava muito o coração de mulheres, a sua arte era uma arte considerada mais sentimental, mais doce, mais sensível, além dele ser uma personalidade gigantesca na televisão. Ele fazia parte de diversos dos maiores programas de variedade na Coreia. Sabe essas pessoas que são tão famosas na Coreia que a gente nem faz ideia? É basicamente como o JJY. Ele era membro de um dos programas mais populares da TV coreana há mais de uma década, que é o Two Days and One Night. Ele estava no auge da sua carreira e ter sua vida pessoal exposta, não só que ele tinha uma namorada, coisa que obviamente os fãs dele não sabiam no UOL, e que essa namorada estava acusando ele de vender, de replicar, de fazer revenge porn, basicamente, né, de filmá-la sem consentimento e distribuir essas filmagens para outras pessoas, parecia algo totalmente descabido. As pessoas ficaram completamente contra os jornalistas, porque é muito comum também de fãs de ídolos coreanos de sempre achar que publicação X tá mentindo, que publicação Y tá mentindo, que eles só querem difamar, que eles só querem cliques, e às vezes não é isso, tá, gente? A gente tem que tomar muita precaução na hora da gente defender de forma cega os nossos ídolos. No primeiro momento, o documentário da BBC nos disse que advogados da KBS, que é a emissora que passa o programa Two Days, One Night, tinha entrado em contato com a Kyomi e falado com ela assim: olha, se você não tiver uma denúncia clara e específica com evidências, você pode ser indiciada por falsa acusação, então você toma cuidado. A situação toda foi muito complicada e ela decidiu não dar, e ela decidiu não prestar queixa no final das contas. Só que agora a KBS, né, obviamente com todo o barulho que esse documentário fez, veio dizer e veio cobrar da BBC um posicionamento pra poder falar a verdade, que na verdade eles não tiveram nada a ver com isso. E a BBC já se desculpou pelo mal entendido, retirou essa parte do documentário, e o que aconteceu de verdade então foi que a Kyomi procurou um auxílio jurídico por conta própria e foi isso que ela recebeu de resposta dos advogados. O advogado Mari, o 증거가 불충분하면 되려 당신이 무고죄로 큰 벌을 받을 수 있다. 얘기를 듣니까 너무 두려웠대요. 그래서 그때 고소를 취하를 했고 정준영은 억울한 피해자다라는 식의 그런 프레임이 형성이 되어서 마치 미디어가 악마적인 역할을 한 것 같이. Basicamente, depois disso, a história foi tida como totalmente mentira, inventada, e o Jang Junyang foi tido como uma vítima da mídia. E a Park Yoshir, que era a principal jornalista desse caso, a primeira que falou sobre isso, estava grávida na época. E ela tinha demorado muito tempo para conseguir engravidar. Só que, infelizmente, depois disso tudo, depois de todas as mensagens de ódio que ela recebeu, ela teve 2 abortos. 그때 당시에 제가 그때 임신 중이었는데 너무 큰 쇼크를 받았었고 너무 멘탈이 무너져서 이렇게 집 밖에 나가는 것도 힘들고 그 사건을 겪은 이후에 제가 2번 유산을 해서 지금은 아이가 없는데 정말 힘은 들었지만 제가 관둔다면 그들이 너무 기뻐할 것 같아서 차마 관둘 수가 없더라고요. 그리고 제 뒤에 많은 여기자들이 또 동일한 피해를 입을 수 있고 저는 이 시간을 버텨내자라고 생각했던 것 같습니다. Ela falou realmente que ela sacrificou a vida dela em prol de uma história que ela descobriu evidências e tudo mais, e que na época não deu em nada. 2016 passou, 2017 passou, 2018 passou. A gente revisitaria de novo esse escândalo em 2019 com novamente o nome do Jang Junyang exposto para as pessoas. O que aconteceria é que entraria agora o Sr. Kim na jogada. O Sr. Kim era uma pessoa que estava na boate Burning Sun, que era extremamente popular no bairro de Gangnam, que é um distrito que todo mundo conhece por causa da música Gangnam Style do Psy, que é um distrito extremamente rico, poderoso, opulente e que oferece muito entretenimento noturno para as pessoas da Coreia do Sul. A Burning Sun era extremamente popular, principalmente por ser do Sungri do Big Bang. Não, ele não era o maior dono, mas ele era um dos donos, ele era a face do local, ele promovia muito o local. Todo mundo que conhece a carreira do Sungri
Jungri, o maknae de uma das maiores boy bands da história, que é o Big Bang, sabe que ele era conhecido como o Grande Gatsby da Coreia. Se você conhece esse filme ou esse livro, você sabe que o Grande Gatsby era conhecido pelas suas festas opulentes. E assim o Jungri, ele era conhecido como Sungsbi, né, o Grande Gatsby da Coreia, por estar sempre aí em baladas, promovendo DJs, promovendo festas extremamente épicas e por ser agora cara de uma das maiores baladas da Coreia do Sul. O Sr. Kim, chegando lá, ele percebeu uma coisa interessante. As meninas estavam ficando desacordadas e sendo arrastadas no meio da pista de dança para uma área mais reclusa. E ele viu isso acontecendo com diversas meninas. Existem filmagens desses momentos, então não é coisa da nossa cabeça. E interessante a gente ver que muitas das evidências obtidas aqui eram obtidas por mensagens. Então quando você ia ver o grupo de mensagens da staff da Burning Sun, eles costumavam trocar mensagens do tipo: a água tá pronta, eu acho que a gente pode levar agora a água para a área VIP, a gente pode agora transportar essa água, ela é estrangeira, essa água é bem maneira. Obviamente hoje no futuro a gente sabe que a água se tratava de garotas, garotas que estavam drogadas, garotas que estavam ali em estado de vulnerabilidade para serem levadas a áreas VIPs com homens e empresários que estavam ali para investir em coisas que o Sungri estava tentando financiar. Como que a gente descobriu a ligação disso com o tal Chat Mouka? Aqui que entra uma outra jornalista que também é muito importante para esse caso, que é a jornalista Kang Kyung-yeon. Basicamente, gente, lá em 2016, quando o Jang Jun-young estava sendo investigado pelo Mouka com a Kyung-mi, o celular dele precisou ser investigado, só que ele não quis dar pra polícia investigar. Ele procurou um lugar privado, mas mal imaginaria ele que a galera manteria esses registros salvos. Enquanto tudo isso estava acontecendo, a jornalista Kang teve acesso a esses documentos e ela entrou neles achando que ela ia encontrar o Mouka da Kyung-mi de 2016, falando: cara, será que agora eu vou conseguir provar que isso realmente aconteceu pra mídia? Vou poder trazer luz pra essa história. Só que o que ela descobriu foi muito pior. O que ela encontrou, na verdade, foi um chat com diversos artistas e pessoas gigantes da indústria do entretenimento e da Coreia do Sul, onde eles compartilhavam vídeos de mulheres sendo violentadas, assediadas. E o que mais chocou a jornalista Kang é que a maioria das meninas estavam ou desacordadas ou em estado de extrema vulnerabilidade. Não era um, dois, três, eram centenas de vídeos semanalmente trocados entre diversas pessoas do entretenimento sul-coreano. Algumas dessas pessoas eram o próprio JJY, o Sun Lee do Big Bang e o Jonghoon do FT Island, que é uma banda muito popular também de rock na Coreia do Sul. Entre outras pessoas, a gente encontrava, sei lá, atores que estão hoje no elenco de Lovely Runner, o namorado da Hyuna, o ex-membro do BiSH, o irmão da Yuri do Girl Generation. Tinham pessoas ligadas ao entretenimento ou até mesmo ativas no entretenimento de diversas áreas. Atores, jovens compositores, produtores e o maior maknae da história do K-pop, o maior solista ali do momento entre as garotas, um cara que também tinha uma carreira muito extensa na música, no rock. Era surreal, assim, e todos os dias vários vídeos eram trocados entre eles. Até que veio uma outra acusação de uma vítima alegando estupro coletivo por parte do menino do FT Island e do JJY. E aí ela falou: gente, a gente tem que começar a estudar mais disso aqui. E as mensagens basicamente eram semanais, diárias, e basicamente dava pra ver que o líder dessa gangue era o Sungri. Todos eles respondiam ao Sungri. O Sungri era o mais famoso, o mais rico, o mais popular e o mais poderoso. Então, o Sungri viu uma oportunidade muito interessante, já que ele era conhecido como o Grande Gatsby e também um dos maiores empresários do entretenimento, o nosso Diri da Coreia do Sul, em fazer a junção perfeita para os negócios dele darem certo. Homens são podres e homens são movidos a sexo. Homens gostam de ir em lugares que as mulheres podem oferecer sexo fácil. Aqui eu tenho um grupo com os meus amiguinhos estupradores. Pera lá! Então será que se eu pegar as vítimas deles ou até mesmo as práticas que eles nos ensinam, porque eu tenho amigos aqui extremamente estupradores e sociopatas, eu possa aplicar isso nos meus negócios e facilitar parcerias
multimilionárias com empresários e homens poderosos da Ásia? Será que eu posso, talvez, drogar meninas na minha balada, que nem os meus amigos fazem com as menininhas que eles transam depois do show, pra vender pra empresários de Taipei? Porque, assim, todos os contratos eram assinados na Burning Sun. Ele era um facilitador de entretenimento. Esse era o side job do Sung, além de cantor. Ele aprendeu com seus amiguinhos mestres em estuprar e violentar meninas desacordadas ou em estado de vulnerabilidade e aplicou isso pros seus negócios pra fechar contratos multimilionários com outros estupradores. Ou seja, basicamente ele uniu o útil ao agradável. Ele é a cola. Vocês estão entendendo? O Sungri é a cola do chat mouca dos amiguinhos estupradores dele com a Burning Sun de mulheres sendo estupradas todos os dias, drogadas pela própria staff, que já sabia muito bem o que fazer, tá bom? Pessoas da staff foram entrevistadas pela BBC e todos eles estavam treinados pra isso, treinados pra levar a água premium às salas VIPs, treinados pra colocar a substância certa na bebida no bar, treinados pra isso. Todos sabiam, e tinham mulheres no staff também, tá? Só pra vocês saberem. Inclusive, nesse documentário da BBC, eles entrevistaram uma vítima que manteve a identidade anônima, e ela contou um pouco da sua experiência, que ela chegou na balada com as amigas, e ela percebeu que nesse dia, ela tava ficando bêbada mais fácil. Enfim, ela falou, ah, deve ser o dia de hoje, as bebidas são mais fortes, ou a bebida aqui na balada é mais forte, enfim. Ela saiu e ela só se lembra de basicamente acordar na cama com um outro homem, e ela relata experiências de horror com ele, até que ele só a liberou quando ele conseguiu tirar uma foto dela sorrindo. The man claims they had consensual sex, using the photo as evidence. Basicamente, ele só liberou ela depois dessa foto pra usar essa foto contra ela, porque quando teve a denúncia e as evidências, ele basicamente mostrou a foto e falou: cara, foi consensual, porque olha aqui, ela tava aqui sorrindo, ela tava feliz comigo. Se tivesse sido violentado sexualmente, agredido sexualmente, você tiraria uma fotinha sorrindo? Ele foi inocentado das acusações. Porque assim, gente, acreditar em vítimas femininas é muito difícil pras pessoas. Elas já são descreditadas. Você se apresentar como uma vítima já é você estar perdendo automaticamente. Então, se você tem o mínimo de evidência, tipo assim, um fio de cabelo que possa contradizer a história que você está dizendo, você provavelmente não vai ser acreditado, além de já ganhar o alvo nas costas e o estigma de tipo assim, nossa, que puta, piranha, que vagabunda, saindo da balada pra dar pro cara e depois querendo incriminar ela. Realmente, não existe fura no inferno como uma mulher que foi trocada. A gente tá vendo, gente, meninos que no final das contas pegaram 1 a 2 anos de cadeia, enquanto pessoas que fumam baseado na Coreia estão literalmente tirando suas próprias vidas, porque eles não têm pena leve para tipos de crime que envolvem drogas que já são legalizadas em boa parte do mundo, mas homens que são estupradores estão voltando para a mídia e protagonizando dramas. Exato. E a gente tem uma outra figura muito importante nessa história, que a gente já falou aqui algumas vezes, que é a Kuara. Ela era uma membro do grupo Kara, extremamente famoso na segunda geração do K-pop. Ela tinha uma carreira solo, ela era uma menina muito reconhecida. Tanto na Coreia quanto no Japão. No ano anterior de tudo isso que estava acontecendo, a Kuara tinha sido vítima de mouca ela mesma. Ela tinha um namorado na época e ele gravou um momento íntimo dos dois escondido. E ela descobriu dessa fita e implorou pra ele não divulgar, porque isso poderia acabar com a carreira dela. A gente sabe muito bem como que o mundo e a sociedade é. Inclusive a BBC mostrou pra gente cenas de câmeras de segurança do prédio da Ara, dela implorando, ela de joelhos, literalmente de joelhos, implorando pra ele não divulgar esses vídeos pra mídia. E basicamente, um ano depois, em agosto de 2019, ele, o namorado dela, foi finalmente condenado por manipulação, chantagem e mouca. Então ela tava no meio de tudo isso, vivendo tudo isso, então ela ligou pra jornalista Kang e falou: cara, eu quero ajudar vocês a prender esses caras, porque eu passei por isso também ano passado e eu preciso ajudar você. Ela, muito nobre da sua parte, mas como é que você pode nos ajudar ela? Eu cresci com todos eles. Eu sou amiga de todos eles. Eu namorei um deles. Eu sou da empresa de um deles. Eu os conheço há 15 anos. Eu conheço todos. Eu sou próxima de todos desse chat. E eu sei que o telefone deles é suspeito. Eu sei como é que eles conseguem essas mulheres. Eu sei como que eles fazem. Eu sei de tudo. Eu posso ajudar. E então ela foi muito, muito corajosa. Ela basicamente soltou a mão dos amigos, porque ela sabia que eles eram criminosos. E
ofereceu ajuda às mulheres que estavam passando por isso. E todo mundo sabe que a Kuara era muito amiga de pessoas como a Sully, e elas eram lidas como ícones feministas. Elas não escondiam os relacionamentos delas, elas falavam abertamente sobre a intimidade da mulher, sobre a mulher tentar se libertar, e a gente sabe que existe um movimento antifeminista muito, muito grande na Coreia. Então elas eram extremamente atacadas, e isso acabou tomando boa parte da saúde mental delas. Mas mesmo em meio à saúde mental bem debilitada que a Kuara tinha por anos e anos de assédio moral na internet por apenas tentar vender um pouco das suas crenças pro público coreano, influenciando eles pro bem, ela ainda assim colocou isso de lado pra ajudar. Ela foi no Choi Jong-hoon, que era o membro do FT Island, que era um dos maiores perpetradores do chat moco, e ela falou: cara, a polícia vai chegar até vocês. Entrega seu telefone, conta a verdade, fala o que você sabe, que eu vou conseguir, com uma delegada especial, aliviar a sua pena. Ele, por ser um amigo da cara de empresa, e eles se conhecerem desde que eles literalmente tinham 14, 15 anos, ouviu. E o irmão da Kuara, ele também tava ajudando muito ela, porque ela tinha um irmão que já era casado, mais velho, fora da indústria, e ele tava ali de apoio moral mesmo, tipo, indo em reuniões que ela tinha que fazer com a polícia, estando do lado dela quando o telefone tava grampeado pra ela ajudar a polícia, e sendo realmente esse stay moral pra ela saber que ela não tava sozinha, sem a ajuda de um outro homem ali. E com a facilidade das negociações da Kuara, ela conseguiu ajudar a polícia e os investigadores e os repórteres nesse caso, com os meninos sendo ponte entre eles. Realmente fazendo politicagem entre criminosos e as pessoas que estavam tentando trazer justiça pra essas vítimas, já que ela era uma vítima desse tipo de crime também. Só que no final das contas, gente, ela não aguentou a pressão mais. E em novembro de 2019, ela tirou a própria vida. E é uma situação muito triste, porque o irmão dela veio falar nesse documentário que, quando ele voltou do funeral da Hara, ele descobriu que a esposa dele estava grávida. E o sonho da Hara era ser tia, porque ela foi criada pela tia paterna deles. Então ela sempre quis poder também criar um sobrinho ao lado do irmão dela. E se ela tivesse esperado 1, 2 dias, ela teria recebido a notícia mais feliz da vida dela, que ela seria tia. Não sei se isso é suficiente, talvez, pra deixar uma pessoa que tem a saúde mental debilitada num estado, mas talvez pudesse ter feito algo se ela tivesse resistido mais. É muito triste. Não que podemos lembrar ou reduzir a Hara só ao falecimento dela. Ela era uma mulher muito maior do que isso. Ela era uma artista muito mais especial e muito mais foda do que isso. E não só uma artista, que obviamente o legado dela, a história já está escrita. Fala por si só. A gente não tem que tentar reescrever uma história que já está aí, imortalizada nos livros e nos anais do K-pop. Mas a gente tem que lembrar da figura maravilhosa do ser humano que ela era. Uhum. Em plena Coreia do Sul, onde as pessoas são paralisadas pelo medo, o antifeminismo impera, ela foi um ser humano que lutou pela liberdade e pela justiça de várias vítimas, sendo realmente uma voz silenciosa. Ela literalmente deixou esse mundo sem nenhum crédito. E ela finalmente tá recebendo as flores que ela merecia, sabe? E a gente vê, anos depois, uma das melhores amigas dela namorando um cara que tava nesse chat. E que é ex-namorado dela, ou seja, nem o ex-namorado dela, que terminaram amigavelmente, respeitou a memória dela. Nem a melhor amiga dela respeitaram a memória dela, eles... Não. E tanto de ameaças que pessoas que se levantaram contra esses crimes receberam, a gente se inclui nessa, nós não somos heroínas, a gente tá fazendo nada nesse canal Zeco dos K-Pop que muita gente descredita. A gente não é as pessoas que estavam lá investigando, trazendo justiça pra essas vítimas. Como Hara, as repórteres, as pessoas da promotoria que realmente queriam justiça, as pessoas que tiveram coragem de expor suas histórias, os staffs que tiveram coragem de expor o que tava acontecendo, mesmo podendo perder o emprego. Mas ainda assim, a gente sabe que aqui na comunidade do Brasil, muitas pessoas defendiam esses artistas. Defendiam o Sungri, que não é só talvez a pessoa mais maléfica desse chat. É a pessoa que fez esse crime se potencializar e criou mais vítimas. Ele é a pessoa mais maléfica, talvez, que esteja viva agora na Coreia do Sul dentro do entretenimento. E ele foi preso e ele já saiu e está fazendo eventos porque ele tem apoiadores. Então, as pessoas que gastaram anos e anos das suas vidas pra intimidar, ridicularizar,
descreditar e fazer gaslighting com pessoas como eu, a Isadora, André Mello e outros criadores ou até mesmo stans de K-pop, a gente tá falando aqui em específico com a audiência do Brasil pra gente ser tido como louco e vocês poderem defender o Sungri. Porque afinal de contas, o estuprador era o JJY. Vocês leram o processo ou só se informaram com o Korea Bowl? O Sungri é inocente, os culpados são os outros dois. Tadinha do Choi, a gente é o T5 até morrer. Ai gente, as notícias ficam espalhando fake news e desinformação na internet. Mas o que esperam dessas ratas que falam de aparência dos idols e só espalham desinformação? A gente quer dizer uma coisa bem específica pra vocês, principalmente a galera que agora tá querendo virar a narrativa pra falar que as Natis era que sempre defendia o Sungri. Eu vou deixar aqui, ó, pra vocês. Prints. Alguns prints de 2019, 2020, a época que a gente estava, sim, como sempre, metendo pau nessa galera toda, inclusive o Sungri, e vocês faziam da nossa vida um inferno. Um inferno. Vocês têm sangue nas mãos, uhum. Tá? Saibam disso. Saibam disso. É, vocês indiretamente contribuíram pra várias vítimas e... pra morte da Hara. Sim, isso não é um... Eu não tenho nenhum medo em falar disso. Porque é gente que contribui pra dar poderio pra essas pessoas que estão no topo e são criminosas. Esse tipo de pessoa que defende esses artistas cegamente, sem nem ouvir as vítimas, descreditando as jornalistas, foram responsáveis pelos dois abortos da Park Yoshi lá em 2016, tá? Então, assim, aquela coisa... Nossa, mas assim, a presunção de inocência. Se manter neutro... Ok. Agora, ficar atacando as pessoas que estão correndo atrás de evidências de justiça para as vítimas? Absolutamente não. As pessoas estavam escolhendo ficar do lado de criminosos. Então, assim, eu espero daqui pra frente que vocês, que são stans de K-pop, que gostam de grupos de K-pop, artistas do entretenimento asiático, escuta, consome, garante aí os seus momentos de felicidade, pode se nutrir uma admiração pelo trabalho desse artista, mas não defenda artistas e pessoas, seres humanos que vocês nunca viram na vida e nunca mais vão ver. E nunca verão cegamente. É muito importante. A gente não conhece essas pessoas. Ai, mas ele é meu pai, você não conhece. Você não conhece ele. Ah, mas eles fazem live 24 horas por... Vocês não conhecem eles. Vocês não conhecem a mim, vocês não conhecem a Isadora. Não endeusem a gente. Não, vocês não sabem quem a gente é, gente. A gente tenta ser o mais autêntico possível na internet. Se a gente é pessoa boa, a gente tenta transparecer ali. Mas vocês não conhecem ninguém. Eu não posso dizer que eu conheço a Giovanna Antonelli porque ela tá há 30 anos na TV. Eu não conheço ela. Eu não sei quem ela é. As pessoas que cometem crimes são pessoas como eu e você, que a gente pode ter passado ali e dividido um ônibus com elas. Vocês não conhecem essas pessoas. E é isso que essas pessoas que fizeram da vida de pessoas que estavam contra o Sungri e esses meninos um inferno, não entenderam. E ainda não entendem. E ainda tentam forçar uma narrativa, tentam mudar a história. A história tá escrita, gente. Os prints estão aí. Já foi feito. Os recibos estão aí. Já foi feito. Vocês são podres. Melhorem. Pelo amor de Deus. É importante a gente lembrar também que a Kang Kyung-yoon, a outra jornalista que veio aqui na segunda parte do vídeo, Expo Burning Sun, o Chatmou, que ela também tava grávida na época. E ela teve que engolir a seco tudo que tava acontecendo, mas graças a Deus ela conseguiu levar a gravidez dela à frente. Hoje ela tem uma filhinha de 5 aninhos, muito fofa, aparecendo no documentário. Só que vocês têm noção de que as duas mulheres, elas estavam grávidas e elas, mesmo assim, fizeram de tudo pra correr atrás de justiça pra essas vítimas? Elas deixaram a saúde e a vida delas de lado, em prol de vítimas misteriosas, silenciosas, que a gente não conhece o rosto. Sim. Isso pra mim é ser herói. Sim. Sabe? É o herói da vida real, sabe? São pessoas realmente, assim... Eu queria ser metade do que essas pessoas são um dia, sabe? Se tivesse ao meu alcance de ajudar alguém. Porque é de uma nobreza maravilhosa. E que bom que essas pessoas nunca vão ter a vida delas de volta. Não. Essas pessoas nunca vão ter cura de verdade pra tudo isso. Só o tempo vai poder amenizar essas feridas. Mas pelo menos saber que tem pessoas que acreditam em você, sabe? Eu acho que é isso que as vítimas precisam. Elas precisam ser acreditadas. O 정준영 사건은 저에게 너무나 큰 불명예를 안겼고 제가 기자로서 자격 미달인 듯한 빨간 좋은 글씨가 되었던 사건인데 그 명예회복이 된 것이 저는 굉장히 기뻤던 것 같습니다. 그래서 그 어떤 것보다 뿌듯했고 Quando vocês protegem poderosos, vocês não estão acreditando nas vítimas. Ai, Nath, mas isso foi errado. Eu prefiro pecar porque eu tentei ajudar uma vítima que não era uma vítima de verdade do que acobertar um criminoso que já tá em lugares de poder e que não vai sair de lá tão cedo por ser
poderoso há muitos anos, e homem principalmente, podendo fazer mais vítimas. Você entende que ali eu tô falando, tipo assim, ajudando uma pessoa que, se estiver mentindo, é só uma pessoa que não vai conseguir fazer mais nada? Versus uma pessoa que pode fazer outras vítimas? E se estiver mentindo, gente, a gente vai descobrir. Sabe, a pessoa não vai conseguir nada, ela não tem poder pra conseguir alguma coisa de... Sabe, se a pessoa estiver mentindo, no final vai ser descoberto. A gente já teve vários casos que isso aconteceu. Ai, mas aí ela pode destruir a vida do Choi. Não vai! Não vai. Fica tranquila, não, não vai. Se for descobrir o Choizinho, falso... seu pai era um estuprador e ele está agora fazendo festas em Taipei com vários fãs, ainda falando assim, vou trazer o de Dragon. O Jiang Junyang já tá querendo aí voltar pra ser produtor, hein, gente? Vai meter ali um ghost name, um ghost writing e vai voltar. Ele já está, tipo, tá todo mundo na indústria falando, ele está preparando pra voltar como produtor da indústria da música. Ai, mas eu não vou nem ir numa música dele. Ele vai ter um pseudônimo, minha flor. Se irritar uma música, se irritar duas, daqui a pouco a gente tá ouvindo o comeback do nosso artista preferido ali, com créditos com o nome escocês. E é o Jiang Junyang, entendeu? Exato. Então não defenda. Já que o mundo é, a gente tem que fazer um espaço seguro pras vítimas, obviamente, às vezes, pessoas oportunistas vão aparecer. O mundo não é justo. Mais injusto ainda é a gente dar poder pra pessoas continuarem fazendo vítimas. Então, já que tudo é uma aposta, porque o direito não é uma ciência exata, até pra um júri condenar alguém, é uma aposta. A gente nunca vai saber 100% o que aconteceu se não tivermos realmente evidências, tipo, fotos, vídeos e coisas do tipo. Então, se tudo é uma aposta, que a gente aposte naquilo que tem as repercussões mais positivas, que é acreditar nas vítimas. E o pior de tudo, gente, é que um dos funcionários da Burning Sun veio no final do documentário pra dizer que a Burning Sun não é diferente de outras baladas na Coreia e que isso, 5 anos depois, ainda continua a acontecer. Isso é Burning Sun과 지금 차이점이 거의 없어요. 그때 있었던 일이 아직도 지금 생기고 있고요. E muito eu acho que por causa do Sungri também, porque ele pavimentou um tipo de negócio. É, o Pave the Way, sim. É, Sungri paved the way, entendeu? Então, assim, vocês que defenderam ele cegamente durante anos. Eu espero que vocês sintam a culpa mesmo. Eu espero que vocês saibam que a mão de vocês está ensanguentada e eu não tenho pena nenhuma. Então é isso, gente. Se inscreva no canal, like nesse vídeo. Vai seguir a gente nas redes sociais e é isso. Um beijo. Tchau.